Pois bem, hoje nós estamos aqui em Santa Branca, entrevistando os meus amigos aqui, José Divino e Doni Silva, que tem uma história para contar para a gente sobre a viola, sobre a formação desse grupo aí de vocês aqui de Santa Branca. O que que você pode falar para a gente, José Divino? É, a gente começou tem uns 6 anos, né? É isso aí. E a gente aí começou a enfrentar festival e ganhamos em primeiro lugar no Injacreí. E aí incentivou mais ainda a dupla, né? E graças a Deus, sempre aí estamos ganhando em segundo lugar, sempre ficando entre os 10, né? Isso é uma boa coisa, né? Com esses festivais aí, você acha que a viola está sendo colocada no lugar que ela merece? Você acha que ela está tendo mais destaque? Qual é a sua opinião sobre a nossa viola atualmente? Através do festival, eu acho que sim, porque em festivais a gente encontra bastante violeiro, né? Então tem bastante dupla, isso aí eu acho que não tá deixando morrer, né, a moda raiz. A viola não pode ficar para trás, né? Bom, agora deixa eu conversar um pouquinho com o seu companheiro, né? E a sua opinião? Fala para nós aí sobre a viola, sobre a posição, se existe algum trabalho aí de vocês já pronto, algum CD, ou vocês já estão programando alguma coisa? É, a gente está programando sim o CD, a gente tá tendo duas participações e pra gente é gratificante pra gente iniciar a carreira, né? E a viola, a gente vê muita criança pequena já tá gostando de viola, muitos garotos pegando a viola que não estava acontecendo. E isso é muito bom. Bom, agora chega de prosa e nós queremos ouvir umas musiquinhas aí. Dá para sair? Opa! Então vamos lá. Pura
sertaneja, caipira de raiz. Gosto do som de viola, é minha grande paixão. Foi embora pra cidade, mas é filha do sertão. É a luta de um velho talento.